MRTI est spécialisée dans le transport national et international. La société a continuellement développé ses offres de services afin de répondre avec la plus grande efficacité aux demandes de ses clients. France, Espagne, Portugal, Italie, mais également de nouvelles destinations comme la Grèce et la Turquie. MRTI propose du transport combiné rail-route maritime, de la location de véhicules avec mise à disposition de chauffeurs, la personnalisation et l'aménagement des camions à votre image et selon vos besoins. Avec une présence nationale et des dizaines de départs quotidiens, MRTI vous assure des délais optimisés. MRTI, votre solution transport. É um assunto que está na ordem do dia, as nomeações para os cargos públicos. Fúria desnorteada por lugares públicos das clientelas do PSD e PP. Foi assim que o PS caracterizou as nomeações que têm vindo a público nas últimas semanas. Tem acompanhado a polémica das nomeações para os cargos públicos? Tenho, como toda a gente. Não, nem por isso. Não tem por isso uma opinião formada? Não. Sim, claro, claro que tenho e sinto-me escandalizada e acho que não está bem a maneira como fazem as nomeações que são feitas, são normalmente é por compadrio e continua a ser, mudam os governos, mas criticam-se uns aos outros, mas o que é um facto é que cada vez que lá chegam fazem exatamente ou ainda pior do que aquilo que os outros fizeram antes. Acho que é mais polémica do que outra coisa qualquer, não tem interesse nenhum. Estamos a desenfocar-nos daquilo que é importante para FEDIVERS políticos e partidários. Não interessa nada. Caixa Geral de Depósitos, Águas de Portugal ou EDP foram algumas das empresas para onde foram feitas nomeações. Para o Conselho Geral e de Supervisão da EDP foram nomeados, por exemplo, Eduardo Catroga, Braga de Macedo, Celeste Cardona e Paulo Teixeira Pinto. Acho uma vergonha. Acho realmente que as nomeações deviam ser por nomeação e por competências. Acho que a experiência devia contar. Acho que o ordenado das pessoas, obviamente, tem que ser equiparado à sua função e aos seus resultados. Mas acho que em tempos de crise, como estamos a todos, cortam ordenados e cortam subsídios e depois dão ordenados ao Sr. Catroga de 45 mil euros. E acho que é um bocadinho vergonhoso. É um vergonhoso os tempos que correm. Os salários, a amplitude dos salários cá no nosso país tem que ser combatida porque não se compreende uma disparidade dessas. Salários muito baixos para salários enormes. Não se compreende. São exagerados. Acho que não deviam ser tão altos. Deviam cortar muito neles, porque andam a cortar em reformas de idosos e tudo, e deviam cortar nos salários deles, não era nos idosos. Eu acho que eles estão-se a beneficiar a eles próprios e estão-nos a prejudicar a nós, o povo. Entre si, nós fazemos parte de Portugal também, não são só eles que fazem parte. É isso que eles têm de perceber. Acho que é indecente aquilo que estão a fazer aos portugueses, já que nós já estamos em crise e estão-nos a tirar mais dinheiro para sobrevivermos. Também acho que é roubar o povo e gozarem com a situação de certos portugueses. E isto é escandaloso, porque há tanta gente com fome, há tanta gente a viver tão mal e esta gente vai ganhar tanto dinheiro que nem sabem o que é que vão fazer. Nós nem imaginamos quanto é, não conseguimos saber quanto é. E continua a ser um fosso enorme entre pobres e ricos, cada vez mais ricos, e pobres cada vez mais pobres. O que a oposição aponta é que estas nomeações estão contra a proposta eleitoral do PSD de libertar o Estado de constrangimentos partidários. Pedro Passos Coelho mostrou-se confortado, dizendo que dos cargos, 199 foram reconduções e apenas 78 novas nomeações. VB Gás, uma referência em instalação e manutenção de aparelhos a gás. Especialistas em caldeiras de condensação, com mais de 23 anos de experiência comprovada na área. VB Gás, à sua espera, em Vitorrício Recém.